serra. Uma ladeira. Serra. Serra vai subir lá na frente, depois pra ladeira. Não é nem serra, eu sou a subidinha. Olha o sol. Olha a vista. Bonita. Tô indo a primeira vez pra ladeira. Da banana, tá? Tem muita banana aqui. Olha o nome, Bananeiras, tudo a ver. Tá perto da cidade? Eu gosto de ser pra colher.
colher essas bananas deve dar muito trabalho. Eu vou mudar essa câmera de RDR.
pra filmar aqui, dá pra ver. Sol, que lindo. Muito bonita aqui. Ah, saindo agora de Arara. Como? Bom dia. Estamos
descendo a serra de Araruna. Não? Serra de Araruna, muito alto. Só no freio aqui.
bagunçado aqui. Aqui deve ser tipo a rodoviária. Aqui a praça central, que é bem no centro. Esse caminhão entra aí. Hoje é dia de feira. Bem chato dias de feira, porque atrapalha. Paleléu, que o certo. Depois eu filmo mais. Voltando pra casa da nossa viagem. Mortos. Olha, não, já acabou. Não, né? Mas de noite não dá pra filmar, fica escuro. Falta só mais uma coisinha pra gente ir pra casa. Estou morta, morta. Meu cabelo todo bagunçado, minha cara toda preta. Amor. Morto. E é isso aí. Tchau. Até a próxima viagem.